A Olivia está usando a torre para abrir uma porta para o mundo deles. Você pode impedir essa abertura, desativando os filtros de indução da torre. Atividade interdimensional sem equipamento de segurança apropriado é uma ocorrência frequente fora da base. Então é recomendado que trabalhadores operem em duplas quando se aventurarem pela superfície de Marte.
A gente só vai desativar a torre temporariamente. Você precisa remover as lentes uma por uma. Solte com cuidado os dobradiços. Aviso. Contaminação de energia detectada. A gente não precisa destruir a produção de energia ativa. Isso. A energia do inferno é inútil sem os filtros. Aviso. Contaminação. O que você está destruindo é mais valioso do que você é capaz de imaginar. É uma fonte de energia perfeita e ilimitada. Thank you.
Invasão demoníaca detectada. Presença de
Aviso. Contaminação de energia em níveis críticos. Aperfeiçoando a ciência, vendendo-a para a humanidade, equilibramos a energia infernal com a nossa ciência, deixando-a usável e segura. Resolvemos uma crise energética para a qual o mundo não tinha resposta. Funciona! Você não pode fazer isso!
Lembre-se, o 12º Conselho dos Nove está sempre vigiando você. Se o que você quer é parar a produção de energia, então é só destruir este último filtro que a energia Argent deixa de existir neste sistema solar. Voltaremos à estaca zero. Você não faz ideia do que acabou de fazer. A Olivia continua viva. Detectei os sinais de vida dela na Torre Argent. Ela removeu um dos acumuladores da base da torre. Ele tem uma assinatura de energia própria que podemos rastrear. Bom, é isso então. Não há nada mais a ser feito.